O amor de Deus faz a diferença em todo ser. Fazer o bem sem olhar a quem. Empatia, amor ao próximo e humildade transformam a todos e nos faz refletir sobre a unidade. Começa agora, podcast Somos Um. Tudo é possível através da unidade com Deus. A apresentação: Pastor Eduardo Machon. Lívia Rangel, Realização, Igreja Sei, Maricá, Rio de Janeiro. Graça e paz de Cristo, meu querido, minha querida, que alegria estarmos juntos hoje no mais um podcast. Somos um, estamos aqui na TV Ondas de Maricá e que alegria ter você aqui junto com a gente. Oh, você pode estar acessando TV Ondas de Maricá através da web, através de aplicativos, e estamos juntos aí, que onde eu possa chegar nessa TV, onde você estiver assistindo, que Deus possa abençoar. Rica e abundantemente a sua vida em nome de Jesus. Sou pastor Eduardo, pastor do Centro Evangelístico Internacional de Maricai, toda terça-feira. Às 8 horas da noite, estamos aqui apresentando esse podcast, Podcast Somos Um, onde nós estamos falando de unidade, estamos falando de comunhão, estarmos juntos, unidos em Cristo Jesus, para vivermos e alcançarmos tudo aquilo que o Senhor tem reservado para cada um de nós. É uma coisa que nós aprendemos, nós crescemos. Em unidade. Quando nós somos separados, nós não conseguimos crescer. Quando nós estamos isolados, na verdade nós definhamos. Mas quando nós temos unidade, conseguimos caminhar juntos um com o outro, aí que nós crescemos, avançamos e experimentamos tudo aquilo que Deus tem preparado e reservado para a nossa vida. Ó, oh, calma, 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 tá tudo no lugar, tudo tranquilo. Não é a Lívia que está aqui, é. Eita glória! <laughs> hoje temos um convidado muito especial, que é o nosso querido presbítero Francisco Valadão. Está aqui Amém. com a gente hoje. A Lívia não pôde estar aqui porque problema de saúde. Ela chegou do trabalho correndo e não conseguiu vir por questões de saúde. Ore por ela, vamos estar oração pela vida dela. Mas é, nós estamos aqui hoje com, honrosamente, com a presença honrada do meu querido amigo presbítero Francisco. Francisco Valadão, amém. que é bênção de Deus. Deus abençoe meu querido. Amém, amém. Pode, tá Pode um se bom. apresentar aí. Bom, como o pastor já falou, né? Meu nome é Francisco Valadão. Sou casado, né? O que, pastor? Você vai me botar, Olha para a câmera aqui, olha para a ah, câmera. Ah, na <laughs> câmera. Amém. Você tem que me falar como é que é o esquema aqui, né? Claro. Não sou tão lindo como a Lívia é, mas vim dar um brilho aqui. Não tem nem aqui, dúvida né? disso. É a careca que vem que que brilhar aqui hoje. Ele sozinho aqui hoje ia ficar constrangedor. Então eu vim a calentar com a minha luz aqui, meu brilho aqui. Então, como eu estava falando, meu nome é Francisco Valadão, né? sou casado com a Rosângela Valadão, temos dois filhos, né? a Fernanda e o Luan. Um mora logo ali em Amsterdão, o outro mora ali em Segipe. Um beijo. São Paulo, olha, quero falar pro pastor Tudo e pertinho, pro William né? que São Paulo, esse Segipe está ligado, Opa, conosco, a TV nesse ondas momento. de Maricá, aí, ó, depois viu? deixa sua mensagem TV aí. ondas ó. de Maricá, viu? tá ligado tá Sergipe com a gente o Willian fala aí Willian fala aí pessoal e todo mundo que quiser assistir saiba que vocês podem assistir a gente de várias formas possíveis isso pode assistir pelo aplicativo Soul TV pode assistir pelo aplicativo Max Cloud TV pela CXTV, pelo é, pela TV Box Roku <laughs> Opa. também pelo Fire Stick TV da Amazon também Ivo. e também pelo nosso site Portal Ondas de Maricá tá então, ó Se você não conseguiu gravar tudo isso Portal de .com, é, portal né, Ondas de Maricá .com.br também você pode acessar agora, passar um link aí, ó, para o seu, seu, seu parente, seu amigo, que ele vai acessar lá, já vai estar entrando no canal, para que possam, você pode estar assistindo essa programação abençoada. Um beijo, minha LG, todo mundo vai perguntar o que é LG, só a primeira letra, é linda, o resto é só para mim, tá? Um beijo. Isso aí, ó, alegria continua mesmo esse podcast. Onde nós temos sentido o programa, mas abençoadores demais, tem sido benço demais Amém. e que honra, Francisco, que honra ter você aqui com a gente. Que bom, Hoje nós você. estaremos falando, né, sobre a unidade do pequeno grupo. Então nós temos um, a experiência, né, lá na igreja, sim. aqui no Sem Maricá, que você quiser nos visitar aqui na, na rua Dilson, Le Legentil e, e nós eu, temos eu. já número um, né? E nós temos já funcionando. É o pequeno grupo onde nós chamamos de GC, grupo de crescimento, grupo de comunhão. Onde nós somos ali unidade, né? Que temos é. lares que estão de portas abertas para que pessoas cheguem, para que pessoas sejam abençoadas, pessoas sejam ministradas por Deus. E o prebíto Francisco, ele é líder de um GC. Nós temos aí, é, são, hoje nós temos atualmente, né, são seis casas de portas abertas e um é GC. Verdade. Online, então, que também pessoas que às vezes não têm condições de estar por conta de trabalho, faculdade, é então, um GC que funciona totalmente diferente para também ter esse momento de comunhão de forma online. Isso aí a, a pandemia nos trouxe essa questão do online, né? Sim. Colocou mais notória e é possível onde cada um de nós achamos que era possível e lembrando ser... que nós nos conhecemos isso online isso aí, conhecemos online <laughs> até a forma online que foi nosso primeiro contato e quem disse que coisa onla... que online não produz nada estamos aqui, juntos, porque começamos juntos. no online, Sim. através de uma live que eu fiz com o pastor João Labeliora lá nos Estados Unidos e ele estava esse sujeito lá também eu pensou eu Acho que ele está lá nos Estados Unidos. Ah, estava aqui em Maricá, pertinho de mim. Depois que eu fui descobrir, fui mais um que está lá nos Estados Unidos, mas não, estava aqui pertinho de mim. E foi onde nós nos conhecemos, e daí veio o interesse né, de você ir lá na igreja, conhecer a igreja e da gente estar juntos. Então, nós hoje estaremos falando né, sobre você abrir a porta da sua casa, você estar em um grupo, pequeno grupo onde nós somos ministrados. Eu quero deixar só uma palavra de introdutória para que você possa entender depois nós vamos estar conversando, vou estar falando com, com o Francisco. Mas antes disso, ó, você pode mandar uma mensagem pelo WhatsApp, já está aí também na sua TV o número aí, mas vou repetir 21 995 327705, 21 995 327705, onde você pode mandar uma mensagem de fazendo alguma pergunta, se você pode perguntar qualquer coisa, dar uma saudação aí. Francisco está aqui com a gente e que você possa participar com a gente, interagir com a gente também, para que possamos estar aqui nessa unidade, né? Unidade a gente aqui, você aonde você estiver, possamos estar realmente em unidade e crescendo na graça, no amor e no poder de Deus. Eu queria deixar uma palavra só, uma breve reflexão, depois vou fazer um fechamento lá no final e vamos estar conversando com Francisco, que é um texto bem conhecido lá em Lucas 10, a partir do versículo 38, é um versículo é um uma passagem muito conhecida, tem pessoas já entendendo o que vai acontecer aí nessa passagem, onde nós entendemos o que é você viver em unidade, é você abrir a porta da sua casa, é só apenas abrir a porta da casa ou você desfrutar daquilo que Deus trouxe para a sua casa. é O texto diz assim, e aconteceu que indo eles a caminho, entrou Jesus numa aldeia. E certa mulher, por nome Marta, o recebeu em sua casa. Opa! Já tem uma coisa aí que a gente já fica ligado, né? Precisamos abrir a, nossa, a porta da nossa casa para Jesus entrar. Jesus foi recebido. E Jesus foi recebido e bem recebido. E tinha esta uma irmã chamada Maria. A qual assentou-se também aos pés de Jesus e ouvia a sua palavra. Opa, mais um ensinamento, Francisco. Você Ouvi. precisa abrir a porta da sua casa, mas dar a atenção devida para a pessoa que está na sua casa. Versículo 40, Marta, porém, andava distraída em muitos serviços e, aproximando-se, disse: Senhor, não te se dá porque minha irmã me deixe servir só? Diz-lhe que me ajude. E respondendo, Jesus disse-lhe: Marta, Marta, estás ansiosa e preocupada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Eu aprendo muita coisa com esse texto. Esse texto já é um texto que fala muito ao meu coração, a respeito de você receber Jesus. Receber na sua casa. E você dá total atenção à presença de Deus que está no seu lar. E como nós, esse texto ele é rico em relação de você viver em unidade. E aqui Jesus ele era muito amigo, tinha uma amizade muito grande com Marta, Maria e Lázaro, que era irmão de Marta e Maria. E Jesus ele sempre estava indo nessa casa. Então a gente percebe que quando você abre as portas da sua casa é uma oportunidade. Quando você está dentro da casa, é uma grande chance de você crescer. É uma grande oportunidade de você ter conhecimento, de você ter experiências. E é isso que nós temos tido essa visão, né, Francisco? De você poder abrir a porta da sua casa, deixar Jesus entrar e dar toda a atenção. E que é devida. Que é devida. Francisco, nós estamos juntos ali no Sei Maricar e você já está desde o início né, do GC. Nós tínhamos um outro modelo antes da pandemia, mas reformulamos muita coisa em relação ao objetivo do GC, porque, na verdade, é, abrimos a porta da nossa casa com o objetivo, para que pessoas. Estejam ali dentro e cresçam, né? Unidade. Então tem que ter essa, esse crescimento de unidade. E a visão não é você abrir a porta da igreja só para gente quem é da igreja, ou então que as pessoas cheguem ali com a com o intuito de você levar para a igreja. Nós temos a intenção das pessoas entrarem e crescerem e também se estiver de outra igreja vão para a sua igreja que é o objetivo principal do discipulado quando nós aprendemos isso no discipulado não é você discipular alguém para levar para a sua igreja é você discipular alguém para poder ter um relacionamento com Jesus Aleluia. e eu quero que você fala é o que tem sido o que significa o GC para você olha primeiro eu quero confessar algo né é, quando o pastor fez o convite do GC na minha casa eu tinha falado para Rosângela, ó, oh, não. Não. não, não. e aí a minha esposa fala assim, não, mas eu quero porque você tem o dom de receber as pessoas, você Opa, tem o dom aí, de ó. falar com as pessoas. igual a Marta, né? Estava é. tá igual a Marta. Exatamente. Rosângela é Maria e o Francisco ela é ela Marta. Um recebe bem, mas outro quer ouvir. E aí eu falei assim, filha, a gente tem tantos compromissos, ela não vamos fazer. E nós abrimos a nossa casa, né? E GC Cordeirinho tem sido uma benção. Opa. É, tem sido um lugar de transformação. GC Cordeirinho, vou falar especificamente, nós temos outras casas, né? Mas eu vou falar daquilo que eu trabalho, que eu estou toda quinta-feira. Você quinta está vivendo, é a experiência que, vivendo, que você tem, exatamente. isso aí. Então, quinta-feira lá em Cordeirinho tem sido benção, porque nós temos visto a unidade, independente de todos os membros, se da igreja sei ou não. Né? Porque nós temos pessoas. E lá que... você vive essa experiência, Exatamente. né? Porque são pessoas que nem Tem pessoas que frequentam lá, são de outras de igrejas. Outras denominações. E pessoas que são até de outras religiões Sim. que participam lá, não é que isso? Participam lá. Então nós vemos esse crescimento, esse engajamento de pessoas ali. Né? Que legal. Procurando estar tá em unidade. Claro. Ainda tem muita coisa a crescermos juntos, né? Até que sejamos um. um. Esse é o nosso lema, esse é o nosso tema, isso que é o livro, aí. né? Então, nós estamos trabalhando isso toda quinta-feira. Eu hoje mesmo, falando com a Lívia lá pelo grupo... Eu dei a ideia e assim: olha, o tema é muito bom. Que ela sugeriu um novo estudo. Eu falei: vamos deixar para partir de outubro. Isso. Vamos continuar com fé. Porque na fé nós temos muito trabalho, nós temos muito é um campo material muito rico, né? rico. né? Se você falar no livro de Hebreus, vai falar dos heróis da fé. Isso Mas aí, se tá. você for nos evangelhos, vê aquela fé genuína das pessoas e assim: olha, a tua fé te salvou. Amém. Jesus respondeu, a tua fé te salvou. Então, nós precisamos incutir nas pessoas que a tua fé te salvou. Mas para ela te salvar, você precisa ter essa fé. Né? Isso então, aí. esse crescimento, essa unidade, é que nós estamos tentando e vamos gerar em Cordeirinho né? e também trazer isso para dentro da nossa igreja, para os outros G6, né? para os um grupo de crescimento. né? Então, isso aí nós temos trabalhado a cada quinta-feira. Assim, dizer assim: ó, vamos buscar o entendimento de que é a fé. Amém. Né? Se você pegar aquela passagem lá de Cafarnaum, do paralítico, Jesus viu aqueles homens ali. Jesus lhe disse assim, olha, atira o telhado. Não, a tua fé te salvou. E, é inter... e vendo-lhes a fé... E é interessante nessa passagem do desse paralítico né, de Cafarnaum, que ele tinha amigos. O cara uhum. paral... Ou ele tinha amigos ou tinha pessoas que importavam com ele. Você uhum. se, se importa porque são amigos. E, e percebe que não tinha é, possibilidade de chegar até Jesus e eles criam maneiras para chegar até Jesus. E a gente percebe o poder né da unidade. E essa até é a pergunta que eu depois quero fazer a você: qual a importância da compreensão de sermos membros, un... estarmos em unidade, estarmos ligados um com o outro. Um exemplo pode ser esse, né, uhum. Francisco? Porque a importância de você estar ligado no mesmo o propósito. Você não vai inventar desculpa, você não vai dar desculpa, você vai procurar maneiras. Exato. E na verdade, somos, às vezes, somos muito bons de dar desculpa, não, porque eu estou sozinho, é como o, o paralítico, né? Tanto de Betese, que é não, não tem ninguém para me carregar, tem ninguém para me levar. E às vezes a religiosidade, em vez de nos aproximar de Jesus, ela nos afasta. Mas quando você tem pessoas com o mesmo propósito, Pessoas ligadas com você, você pode até no momento você estar com algumas debilidades, e sempre vai ter alguém para poder até te carregar e chegar até Jesus. E com certeza, quando você chegar até Jesus, você não voltará a ser mais o mesmo. Amém. Eu acho que o William tem alguma tem coisa para a gente aí, tem um, uma mensagem. Tem uma mensagem já, William? Tem sim, tem sim. Inclusive tem áudio da, da Lívia aqui dentro. Eita! Eita! Vamos lá para a primeira mensagem da, da tia Selminha. Oi, Tia Selma, Deus abençoe. Boa noite, sou da Pible. Pible. Primeira Pibli. Da Igreja de Batista e da Ideia. Deus oh. abençoe, que aí. benção, hein? Do Lá em São Gonçalo. Isso aí. aí. São Gonçalo. Vamos ao áudio. Olá, boa noite. Sou Lívia Rangel. Ah, Quero mandar sal. um beijo né, <laughs> para o Eduardo e para o Francisco ah, que está ah, aí. Dizer que eu tô muito resfriada. Eu queria muito estar aí essa noite, mas não deu. Mas tenho um coração feliz demais por ver o querido Francisco aí. Tenho uma noite abençoada. Amém. E eu tenho uma pergunta para o Francisco. Ih, vai, vai. Eita, Glória! Francisco, boa. eu queria saber de você o que mudou na sua vida e na vida da sua família, né? Da sua esposa, poder participar de um pequeno grupo. Opa! Amém. Olha, Lívia, é, como eu tinha relatado aqui no início, pastor, eu fiquei relutante, né, para lá na minha residência ser um GC, né, mas assim, eu tenho visto um crescimento e algo muito interessante que eu tenho falado todas as quinta-feiras lá, Lívia, lá com o nosso grupo. Claro, a minha esposa está presente porque ela é, é líder comigo. Uhum. Mas, assim, nós temos visto o envolvimento. A Rosângela, toda quinta-feira, olha, na quarta-feira, olha, tem que passar no mercado, tem que comprar isso. Isso já preparando no lanche físico, né? Eu falei, não, mas eu tenho que preparar o lanche espiritual. Ela falou, mas isso é escuro você. Então, isso tem trazido, assim, um crescimento meu e da Rosângela de... Tenho dizer assim, olha, nós vamos fazer o melhor para Jesus. É um despertamento. Um também. despertamento, tá? Isso um aí. crescimento espiritual. Como eu falei hoje para você, Lívia, no nosso grupo. É um crescimento a cada dia. A gente tem visto o um mover de Deus ali no GC Coderinho. Principalmente na minha vida e na vida da minha esposa, Glória que a abre Deus. a casa. Eu, na quinta-feira passada, eu pedi para os irmãos: irmãos, olha, vocês precisam me cobrir de oração. Isso. Porque nós estamos abrindo a nossa casa. Para receber pessoas, e a gente não sabe como aquelas pessoas às vezes chegam carregadas do seu propósito, dos seus erros, né? dos meus achismos. e a gente precisa receber essas pessoas, abraçar essas Isso pessoas, aí. mas precisa ser coberto. É uma res... cobertura espiritual. E é a responsabilidade né, que nós temos de você estar tá recebendo pessoas. E, e, na verdade, o GC tem um compartilhar muito grande, né? Pessoas Sim. que dão o seu. Que também falam, acrescentam. E isso é gostoso isso. Esse, demais, demais. Eu, por demais. exemplo, tive a experiência, vou contar a minha experiência do hum. GC, que também sou lido, sou pastor da igreja, mas sou lido no GC lá em Parque Nance. Então, você, ó, GC Parque Nance, top de cordeirinho ravenso, demais. E tem o GC Parque Nance, tem GC Centro, tem o GC Cordeirinho, o GC é, Ponta, Ponta, Ponta Negra. Negra e, e GC Arassatiba, e o GC Online, a mais linda de todas. Cadê é minha o minha esposa está lá. Uh! <risos> <risos> e uma experiência. Esse é legal porque chegou um irmão que chegou lá, lá em casa com uma dúvida e falando sobre um tema. Até não vou falar aqui porque é um tema um pouquinho mais polêmico. E eu falei, rapaz, isso vai explicar hoje para você. Você vai ver que no final você vai me falar que se explicou, você vai saber até falar para a pessoa. E nós estamos falando sobre fé. E quando chegou no final, ele falou, Pastor, já sei tudo que eu vou falar da pessoa que me questionou. Porque hoje eu aprendi como eu posso viver em fé, como que eu posso viver meus desafios em fé, e como que eu posso negar algumas coisas pela fé. Então, assim, o GC tem essa questão do, de você viver em unidade, de você crescer junto, de você avançar junto no reino e como pessoa. Porque a dúvida que ele tinha poderia ser que ele tivesse com essa dúvida até hoje, ou poderia ser que na dúvida ele poderia até praticar algo que não é o que Deus tinha planejado para a vida dele. Um GC ele explica muita coisa e quando e você está ali, em unidade e não é apenas uma mensagem que o um pastor está pregando, como é verdade, eu estou pregando na igreja, mas ele não consegue interagir. Como que é isso? Não entendi essa parte. Já o GC você tem essa questão de você, cada um tem a sua participação, cada um tem o seu momento. Então, qual a importância da compreensão de sermos membros e membros de estarmos ligados? Qual a importância? A importância é que nós precisamos viver a sua unidade, né? O Francis Chan, é, esse nome já. Coisa. Yeah. Quando eu vi o título o autor do livro, eu já me apaixonei. Francis, Francis né? Francis, Francis, né? Francis, Francis. Fr ligou aí, Francis. Então eu já me apaixonei <laughs> pelo autor do livro, né? Francis Tian. Então, quando ele traz aí a unidade, o crescimento, esse envolvimento que você tem que deixar de ser o eu para você viver a unidade Isso dentro aí. da igreja. Entendeu? Então, independente se você está na sua casa, abrindo a sua porta, você tem que viver o eu dentro da igreja. Né? Trazer o corpo de Cristo. Em unidade. Trazer o crescimento. E nós precisamos. Eu tenho uma irmã que frequenta lá o nosso GC e ela falou uma palavra muito engraçada. É assim. Eu abriganhava que ela quer dizer que brigava com Jesus. Mas ela por não ser muito estudiosa, a palavra que ela usou foi ganhava. ganhava com Jesus. Porque eu pedia as coisas para Jesus e queria que ele me desse. E eu falava assim, se você me der, eu faço isso, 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 isso. Na isso. verdade, Mas é fazer se você uma barganha, não, né? Uma barganha. Ela não vivia pela fé. Exatamente. Sabendo que lá, Deus está no controle. Lá no né? GC de Corderinho ela começou a viver assim, não, eu tenho que entregar a Jesus o domínio da minha vida para que ele faça a vontade dele em mim. Isso não aí. é a minha vontade que Jesus faça, não é o meu querer. Ah, Jesus, vou brigar contigo se você não me der. Não, não é assim que a fé funciona. não, Jesus tem que realizar em nós o propósito dele, a vontade eu, eu, então, dele. Então, assim, já está até a próxima pergunta, até vem um pouquinho sobre isso. O que, que o pequeno grupo oferece de crescimento espirit espiritual para a nossa vida? Você já ah, quase explicou, é. né? Só, você já deu um exemplo de uhum. como que o pequeno grupo já fez com que ela pensasse. Pensasse, exatamente. E refletir. Na verdade, não é só pensar, refletir, internalizar daquilo que. Opa, eu quero algo. Uhum. Então, para eu receber algo, não é somente eu querer. Somente fica igual criança mimada, né? Uhum. Eu quero. Se não me dá, eu vou ficar triste. Que tem pessoas que são assim. Então, como nós, nós estamos falando sobre fé né, atualmente, então o pequeno grupo ele nos aproxima para que a gente possa tirar nossas dúvidas. Porque quantas palavras de fé ela deve ter ouvido? Às vezes ouviu muitas palavras de fé. Mas não conseguiu ter a compreensão, porque é você perguntar, é você questionar, é você indagar. Aí isso vai gerando né, no seu coração. Então você vai ouvindo experiência. Então uhum. isso vai gerando. Então, o que, que contribui um pequeno grupo ou um GC, no nosso caso chama de GC, que contribui um GC, um pequeno grupo para a vida, para a vida espiritual. Olha, pastor, é, traz um crescimento muito grande, traz uma unidade. E às vezes a pessoa tem: ah, vamos lá, William, vamos na minha igreja hoje, William. Tem aquela de falar, mas na igreja. Olha, ficou de, já ficou o convite aí, William. Na, na igreja? É William, na igreja. vamos lá na minha casa, quinta-feira nós temos um bate-papo, uma reunião. Vamos lá estar tá juntos, buscando mais de Deus em nossas vidas. Já é diferente. Ai, o Willian já vai com. Hoje mesmo aconteceu isso no meu trabalho. Um rapaz virou assim: você é amigo do pastor João Labriola. Eu falei, sou amigo, amigo da Solange. Aí eu falei, você é o filho da PEN. Ele falou, exatamente. Ele falou assim. Minha mãe falou que você tem um trabalho toda quinta-feira. Eu falei, é lá na minha casa. Aí. Vai lá. Aí ele falou, poxa, eu estou procurando uma igreja para congregar em Maricá. Eu falei, olha, no Flamengo, ali, na casa, antiga casa de festa Paladon, vai lá, é nossa igreja lá. Ele falou, não, eu vou primeiro quinta-feira no GC e depois eu vou você. Você viu vai como encaminhar. que é uma porta aberta, né? Exatamente. Então... Aí você acha que o, o, o GC, o pequeno grupo, é um caminho. É uma forma de discipular? Sem dúvida, sem dúvida nenhuma. Nós precisamos, é... nós precisamos até abrir mais pontos de GC. Né? Hoje tem lá comigo o pastor Ronaldo me auxiliando. Né? E quando a Lívia marcou uma reunião, a Malia diz, olha, ele é um potencial abrir isso. um novo núcleo. Então nós precisamos visualizar isso. Né? Amanhã abrir lá em Bambuí um núcleo. Uhum. Cada, cada, claro, vamos crescer, vamos fortalecer primeiro um para depois abrir o outro. Isso aí, isso Para trazer é a unidade, trazer o crescimento. É que tanto é um. interessante você falando sobre isso, falando sobre pequeno grupo. Porque tem um casal que está lá na nossa igreja, até posso falar o nome deles, é o Matheus e a Priscila, uhum. que chegaram há pouco tempo na cidade, eram lá de Cabo Frio. Sim. E já estavam acostumados em participar de pequeno grupo na igreja deles, lá em Cabo Frio. Chegaram na igreja e eu falei: ó, oh, temos o um GC. E o que, que é GC, pastor? Cada um acaba usando uhum. o nome, né? Foi um pequeno grupo que funciona aqui próximo. Qual? Como vocês moram perto da minha casa, vai ter o GC Parquinance, mas por enquanto nós estamos morando ainda em Maricá. Então vamos lá no o GC Centro. E eles chegaram, foram para o GC Centro e gostaram. Teve até um dia que eles iam me dar carona, que eu estava sem carro. E eles iam me pegar lá em casa, E só que o carro deles deu defeito, e nisso vieram me buscar. Eu estava em casa, então vieram me buscar lá do GC. Eu falei, Ó, se vieram me buscar, agora vão ter que buscar quem também ia vir me dar carona. <laughs> Fomos lá buscar eles. Veio, entrou uma opção de gente dentro do carro do nosso, do nosso amigo Galigo, né, que foi lá me buscar. Participamos do GC, aí depois perguntaram: qual é o problema do carro? O problema é isso, isso, e não, pode deixar que eu tenha essa peça, pode deixar. Ó, depois levaram a gente em casa. 11h30 da noite, o card já estava funcionando. Eita. Então a gente vai vendo que aí ele falou, pô, pastor, ele foi muito impactado por isso, a unidade. da unidade, de você não é somente você, ah, eu vou ali só para pregar para você, eu falar, Jesus, não, é você viver em unidade na sua vida. É você entender que a unidade é quando você convive em unidade, isso que é até a importância do discipulado, a importância de você estar ligado, a importância de você estar participando, estar mais unido, unido, né? E o GC tem esse tem essa estratégia de você estar mais próximo das pessoas, porque isso já é comprovado: você não consegue falar com todo mundo, você não consegue estar com todo mundo, você até consegue cumprimentar todo mundo. Uhum. Nossa igreja é uma igreja pequena, mas a gente não consegue Nem falar assim com todo com mundo, com todos. Você, no máximo, você consegue é, interagir mesmo com duas ou três pessoas naquela noite ali na igreja. Verdade. Mas quando você está no GC, você tem um grupo menor de pessoas. Então você vai ter de dez, vai ter oito, vai ter sete pessoas, vai ter 12 pessoas. Então você vai ter aquele momento de estar mais próximo um do companhia. outro. E fora também quando você tem aquela rotina, você está hoje, você vai estar tá no próximo semana, você vai estar tá na outra semana. Isso vai criando um vínculo. Então você vê que nós é, chegamos em casa e depois já eu teve um irmão que nem foi nos levar, foi em casa, buscou uma ferramenta, levou na casa dele, consertou o carro. E ele falou: Pô, pastor, já consegui consertar o carro. Mas eu vou poder ir para ir pro trabalho, vou poder levar meu filho na escola. Então você vê que isso é a importância da unidade. A unidade. Então a unidade ela vai promovendo, facilitando a nossa vida até no nosso dia a dia. Isso vai impactando. Que tem pessoas que pensam, o Francisco, que ah não, mas eu, a igreja é uma coisa, o meu dia a dia é outro. Não, o meu dia a dia ele é melhor porque eu tenho, eu estou em comunhão com a igreja. Estou em comunhão com as pessoas. Porque quando a gente não tem essa comunhão, tem várias coisas na sua vida que você acaba não tendo aquela ligação que você precisa para o seu dia a dia. E por isso que muitas pessoas tomam atitudes é, precipitadas, fazem coisas sem pensar, sem pedir um conselho. Ou então, ao ver uma palavra que você ouve, você tem como questionar, tem como perguntar. e Isso vai facilitando. Então, a gente vem vendo nessa né, importância do, do pequeno grupo. Não é isso? Sim, com certeza. E você ouve, é, eu sempre falo na nossa EBD, né, na nossa escola, que eu também sou professor da EBD, né, um dos líderes lá, lá da EBD. E a gente fala, o ser cristão dentro da igreja coisa mais fácil. É a coisa mais fácil. É. O ser cristão fora do portão para fora é que é o complicado. E nós precisamos, nós como representantes do reino de Deus aqui na terra, Deus escolheu cada um de nós para trazer essa unidade. E através de nós, nós somos espelhos. né? As pessoas olham assim, poxa, atitude do Francisco, a atitude do pastor Eduardo. É isso aí. Vou lá no GC do, do Parque Nance, vou lá no GC de Ponta Negra, vou no GC online, vou no GC Cordeirinho. Trazer esse envolvimento. Mais mensagens. Olá, William. Opa, mais mensagens aqui. Vamos lá. É... Primeiramente, mensagem da Maria José dos Santos. Olá, boa noite na paz. A paz, meu Maria. Deus te abençoe. Mais uma também. A Andréia também mandando aqui um. Que... Olá, que Deus abençoe você. Amém, irmã Andréia, que bênção. E aqui também, Antônio Victor Nascimento. Ô, Antônio! Ô, aí, Antônio! <laughs> Nosso jogador. Opa! Olá, graça e paz, estou assistindo. Isso aí, Glória Toninho. Toninho aí, ó. Benço demais do, do Missionários da Bola. É. Ele. Benço demais, Toninho. Toninho, Deus abençoe. Sabia que Deus continue te abençoando. Setembro, estamos juntos, né? Em nome né? de Jesus. Isso aí, setembro, sim, estamos sim. juntos. Ó, é, nós temos ainda. Tem mais perguntas para você, tá, Francisco? Tem mais coisas aqui. Mas nós temos, nós tivemos esse final de semana, queridos, uma linda festa. Uma festa maravilhosa, foi o aniversário do Sei Maricá. Completamos 18 anos aqui na cidade. Benção e demais. uma surpresa maravilhosa. Nós tivemos no sábado. Chegou o pessoal, a toda a equipe né, de jornalismo da, da, TV da TV Ondas de Maricá, aparecendo lá. E vocês vão ver uma reportagem que eles fizeram especial para esse momento que nós vivemos. é no comando, viu? Podcast Somos Um. A TV Ondas de Maricá marcou presença neste sábado no aniversário de 18 anos da igreja Sei Maricá. A igreja pertence ao pastor Eduardo Marchon, que também tem um programa chamado Podcast Somos Um na TV Onda, que acontece todas as terças-feiras, às 20 horas, em conjunto com a sua esposa Lívia. Eduardo, fala pra gente um pouquinho como está sendo essa festividade na sua igreja, como está sendo comemorar os 18 anos da Sem Maricá. Estamos aqui na cidade, 18 anos, né? 18 anos de Sem Maricá, aqui nessa cidade, abençoando a cidade de Maricá. Realmente nosso coração está muito muita alegria, né? Tudo que Deus tem feito e realizado em nosso meio, tudo que Deus tem feito aqui nessa cidade através da igreja. A gente vê a diferença que a igreja faz na cidade. Glória a Deus, porque Deus tem abençoado rica e abundantemente a cidade de Maricá. A palavra de Deus diz lá em 1 Coríntios 2,9: que nem aquilo que nem olhos viram, nem ouvidos ouvidos, e nem jamais chegou ao coração do homem. É o que Deus preparou para aqueles que o amam. Jovem, ame ao Senhor, viva as quer viver promessas, quer viver as bênçãos de Deus? Ame ao Senhor de todo o seu coração, siga Ele, sirva Ele, porque a melhor escolha que você pode fazer na sua vida é entregar o seu caminho ao Senhor, confiar nele e crer que o mais é Ele fará na sua vida. Gente, qual a sensação que você está tendo desses 18 anos da CEI em Maricá? Bom, a primeira palavra é gratidão, né? A Deus por estarmos aqui. São 18 anos de bênçãos, de vitória e também de gratidão à cidade, né? Por confiar em nós, nos receber. Nós estamos morando aqui há cinco anos e para a gente é sendo uma experiência muito agradável. E qual é a palavra que você deixa para esses jovens, para quem está assistindo, bem para a igreja e tudo mais? Bom, a primeira é que vem aqui é seu lugar e a outra é o lema da nossa igreja nós somos uma igreja que serve a Deus a mão de pessoas então você que tem projetos você que deseja derramar a sua vida no outro você que deseja fazer algo em prol do outro aqui é seu lugar vem que aqui tem espaço para você É isso aí, que maravilha! Ó. Obrigado aí, TV Ondas de Maricá, participação especial lá no nosso aniversário, 18 anos do Sem Maricá. Que Deus abençoe, e Deus continue abençoando a nossa vida nessa cidade e que o Espírito Santo Deus continue movendo sobre nós. Sem Maricá é uma igreja que está a serviço do Reino, amando pessoas. Amando você, amando famílias, estamos juntos para buscar e viver algo novo do Senhor em nome de Jesus. E o William chegou de surpresa é com toda aí. a equipe lá, fez esse trabalho magnífico Amém. aí para nós. Agradecer né? também ao Dilon também, todo é, o carinho, que é nosso diretor, que Deus abençoe o Dilon, Deus abençoe sua vida. E até que sejamos um e vamos continuar buscando mais de Deus. Ó, oh, estamos aqui participando aqui hoje, está junto com a gente, nosso querido presbítero Francisco Valadão. Estamos aqui falando sobre a importância da unidade na igreja, do, do pequeno grupo, qual a importância né, do pequeno grupo que nós temos. Se você quiser mandar ainda uma pergunta ainda, é, é, você pode mandar pelo WhatsApp. 99532-7705. Manda o um zap aí para que você possa estar fazendo uma pergunta. Faz uma pergunta difícil para o Francisco, uma, per uma pergunta fácil para mim, <laughs> que aí é melhor para eu responder. E vamos continuar aqui nosso podcast. E, Francisco, quero fazer mais uma pergunta para você, para poder encerrar esse momento. Quais são os principais benefícios de frequentar um pequeno grupo? Olha, pastor, os principais benefícios: crescimento unidade, né? Você vê e se preocupar com o seu próximo, em receber o seu próximo. Você abrir a porta da sua casa, assim como Marta fez, Isso. né, para receber Jesus, você abre a porta da sua casa para receber pessoas que talvez tenham lá o seu problema, do seu dia a dia, né, do uhum. seu trabalho, mas ali você vai, você conversa, você abraça, você Chega a bater um papo né, dos contraídos depois do encontro, que a gente tem, yes. essa, essa comunhão depois dos nossos estudos. Né? Então, isso é muito gratificante, ver esse crescimento toda quinta-feira. Toda quinta-feira, sei, vem mais um, vem mais um. E lá no início, né, nós sempre falamos, não estamos preocupados com quantidade. Não, não é isso o nosso objetivo, não é quantidade, é qualidade. É, viver o reino de Deus. E você tem visto isso na vida das pessoas que sim, têm participado sim, lá? Sim, sim, sim. É assim, é a mudança de, de posicionamento. Essa senhora é uma delas, apesar dela não ser da nossa igreja, mas ela diz, Francisco, como eu aprendo aqui, como eu convivo aqui com vocês, como eu saio alegre daqui. Amém. Não, mas é interessante é isso, de você é um GC é um, lá que é bem... Peculiar, né? Uhum. Porque tem uma pessoa que não é da igreja, vem e pensa, então só posso participar se eu for da igreja? Não toda qualquer igreja temos GC aqui no centro também que tem pessoas que são da igreja católica também que participam toda quinta-feira também participam ah. juntos ali e na verdade nós não falamos, falamos de denominação de, nem de religião Exatamente. é Jesus, Jesus. é a unidade e interessante isso né você já vê a mudança na vida das pessoas Exatamente. você já vê o efeito né uhum. do da de viver em comunhão de viver em unidade e como as pessoas vão mudando o ritmo do seu dia a dia do ritmo da sua vida nem é isso é verdade nós temos uma outra menina lá que tá para vir até para nossa igreja para se batizar se eu já conheceu ela ela não tem estudo, aquela menina, mas ela fica preocupada. Quinta-feira não foi porque ela estava muito resfriada, mas ela poxa, eu preciso estar tá aí, eu preciso crescer, eu preciso que benção, aprender. Que eu não quero gente. falar, eu quero aprender. Que maravilha. Você vê a necessidade que a pessoa entende que ela precisa crescer no reino de Deus. E é uma pessoa que não tem estudo, uhum. né? Mas você, você vai lá e trabalha, ensina. É, eu sempre falei para a Lívia, precisamos ir com um mingauzinho. Lá, uhum. né, a trabalhar com a papinha porque são pessoas que estão tá crescendo em unidade, crescendo em fé isso, e isso é muito proveitoso, isso é muito gratificante Para nós que estamos ali que benção, que benção. porque assim queridos, você que está nos assistindo hoje, você que está aí e como é importante viver em unidade nós percebemos na nossa vida porque quando você está sozinho você é limitado quando você começa a fazer as coisas sozinho você até vai bem até um certo ponto, porque nós somos limitados. Sim. Mas quando andamos juntos, caminhamos juntos. Você começa a alcançar coisas maiores. Você começa a dar passos mais largos. Ah, mas eu estou junto com a minha família, junto com a minha esposa, junto com meus filhos. Amém, glória a Deus. E precisamos Esse é o primeiro o primeiro ministério que nós temos. O primeiro foco que nós temos é a nossa casa. Que a, a família não é a ver com religião. Família é o núcleo principal da sua vida, porque Deus tem propósito com a família. Deus criou a família. Deus criou a família para poder viver em unidade. Exatamente. E quando você caminha com a sua família, você vai, você avança. Mas a família também tem desafios. Você está no núcleo da sua casa, você também tem seus desafios. E tem muitas famílias se desfazendo hoje, porque têm preferido andar sozinhos. Acho que sou um autossuficiente. Uma coisa eu aprendi na minha vida desde muito cedo, eu não sou autossuficiente, eu sou dependente. Exatamente. E quando eu aprendi que eu sou dependente, mas como assim, pastor? Você tem que fazer suas coisas sozinho, Você tem que ter. Claro que eu tenho. Mas é para eu poder estudar, eu era dependente da minha mãe. Eu, ori... eu tinha as orientações da minha mãe. Eu estudei, por exemplo, Francisco, estudei num colégio que na minha época, quando eu estudei, já mais de 20 anos atrás. Já tinha problema de drogas na escola. Na minha escola, nas outras escolas não tinha, mas essa escola é uma escola muito grande de São Gonçalo. Tinha problema de drogas. A minha mãe conversava comigo. Por isso que eu era dependente da minha mãe, porque minha mãe conversava, tinha um diálogo, tinha conversa, é tinha um contato com minha mãe. E eu via, tudo que ela falava, eu via na rua. Eu via na minha escola. Então a gente vai aprendendo. E vai aprendendo a ter amizade com quem você vai se relacionar. Exatamente. Então você vai percebendo que na sua vida você precisa se relacionar. E igreja ela vai te te mostrando caminhos mas quando você vive em unidade você entende a unidade do pequeno grupo por exemplo dentro de uma igreja você vai compreendendo que você vai crescendo mais porque, quando você tem um grupo de pessoas, um grupo de jovens, por exemplo, que aí você tem lá 50, 60 jovens, e você consegue alcançar eles? Consegue. Mas quando você reduz esse grupo, você consegue ter uma afinidade maior. Então, na verdade, não é você criar grupos, é você criar. Pessoas mais unidas para poder ir para o mesmo propósito. E Isso que é o mais importante. E viver o reino de Deus. Essa palavra que eu trouxe, querido, é uma palavra que realmente fala muito ao meu coração, de nós estarmos realmente nos preparando para o dia mal, nos preparando de realmente buscar aquilo que nunca vai ser tirado de nós. Essa irmã, esqueci o nome dela, né, que vai se batizar. Neli. Neli. A irmã Eli, ela tem um desejo de se batizar e, na verdade, ela está aproveitando a melhor parte. Como Maria fez, Maria buscou a melhor parte. E tem pessoas que têm oportunidade de viver em unidade, mas escolhem viverem separados. Ah, não, mas eu não preciso disso, que eu já sei de tudo. Eu já li a Bíblia toda. Irmãos, eu já li a Bíblia toda também, mas eu preciso aprender mais. A cada dia. E quando eu pensar que eu não preciso aprender. É um sinal muito perigoso. É sinal que eu, não, eu não, conheci, não conheço nada. Nada. Eu estou buscando muito conhecimento, buscando muito aprendizado, mas pouco conhecimento. Então eu posso até ter entendido muita coisa, mas eu não aprendi nada, porque eu não aprendi o principal, andar em unidade. Eu não aprendi, não aprendi outra coisa principal, parar para ouvir. E é isso que Marta teve dificuldade. Marta teve dificuldade de parar para ouvir, de entender o que, que era prioridade. Às vezes, o que, que você está priorizando na sua vida? qual tem sido as suas prioridades? Será que Jesus realmente é prioridade na sua vida? Não, mas eu só adoro Jesus. Não, porque eu, todo domingo eu estou na igreja. Amém. E aí, o que mais você pode fazer? O que mais você precisa fazer? Que às vezes é na, no pequeno grupo a gente vai entendendo uhum. isso. Opa, eu preciso de pessoas. A experiência que, às vezes, um amigo meu que está do meu lado, que eu, todo domingo eu estou lá na igreja cumprimento. Ei, tudo bem? Na paz? Tranquilo? Beleza? É um relacionamento, né? É quando você chega, você não conhece a vida da pessoa, você não conhece quem é a pessoa, você não sabe a história da vida dela. E quando você chega no pequeno grupo, você vai entendendo. Caramba, a pessoa passa por tudo isso ainda está sorrindo. A pessoa passa por tudo isso ainda está de pé. Porque, irmão, você só vai entender isso quando você está no pequeno grupo, quando você está em unidade, quando você está ali em comunhão. E é isso que Jesus chega numa casa. E essa casa, você pode ver que está todo, todo mundo aqui na casa, todo mundo aqui junto, mas tem pessoas que são diferentes. Tem pessoas que às vezes precisam ser despertadas, precisam se preparar. Porque uma coisa, queridos, que aconteceu com essa família, Jesus falou para Marta, Marta, Marta. Você está ansiosa, você está preocupada com muitas coisas. É momento de você parar um pouco. Quem sabe tem pessoas que estão assim. É momento de você parar um pouco. É momento de você dar mais ouvido. Eu estou na sua casa. Exatamente. Ei, está na casa é lugar de aprendizado. Está na casa é lugar de você ó, abaixar a guarda. É lugar de você acalmar o seu coração. É lugar de dependente. você. Isso aí, de você aprender a ser dependente. Essa importância de você estar na casa. E quando Jesus está na casa, existe um momento de lavar roupa, existe um momento de lavar banheiro. Eu não gosto de lavar banheiro. Você sabe disso, amor. Eu não gosto de lavar banheiro. Às vezes eu não lavo mesmo, não. E você, você tem tempo de você fazer a comida, você tem todo o tempo. Mas você tem dado tempo, você tem priorizado o tempo com Jesus. E o GC nos traz isso, né? Você priorizar o seu tempo. Fizendo na minha casa, irmão. O Francisco falou que até eu comecei a rir, porque eu já estou pensando o que, que eu vou fazer para recepcionar o pessoal na, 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 na quinta-feira. Eita! Nós já estamos programando a outra quinta-feira, nem né? vou falar aqui para não dizer que eu fiz propaganda para ninguém pro, <laughs> lá para a Cordeirinha, só para dizer só porque lá vai ter pizza. Não, falei. não. não. <laughs> Então, é, Lá bateu uma canchiquinha. É, é, é gostoso demais você programar essas coisas, que você vai ver, caramba, não é só para mim, é para derramar no meu próximo. Eu ontem eu fiquei até tarde, Lívia, é, não estava, estava trabalhando, fiquei até tarde. Preparando o estudo para poder dar quinta-feira, aquilo que eu vou falar, deixando coisas para outra quinta-feira. Então, são coisas que você vai se preparando, mas para mim não, é também é para a minha vida e para eu derramar na vida de alguém. E na verdade Jesus estava ali para derramar na vida não somente de Maria, estava para derramar na vida de Maria e de Marta. Porque algo maior ia acontecer. Sim, sim. Então, lá em João, por exemplo, vai registrar João 11 que teve, o Lázaro ficou doente. E Lázaro apenas não ficou doente, Lázaro, Lázaro morreu. Morreu. E Jesus, que estava na casa de Marta e de Maria disponível, Jesus levou quatro dias para chegar lá de volta. Até Lázaro. Então você vê, perdeu a oportunidade de estar com Jesus para dar atenção a outras coisas, enquanto você quer que Jesus esteja, e Jesus não estava lá. Não estava lá. Como que nós não podemos perder oportunidade? Exatamente. Como nós precisamos aproveitar cada oportunidade? Não, eu preciso estar lá, mas tem tantos problemas. Mas eu preciso estar lá. Estar lá. Preciso estar no GC. Preciso estar na igreja. Preciso estar em comunhão. Ah, mas marcado tal coisa. Eu vou lá visitar meu amigo. Não, não vou não. Vá. Que vai ter momento que você vai querer estar e não vai estar. Verdade. Vai ter e, dias que vai. Jesus vai é te procurar isso e não vai te encontrar. Aí, e lá em João 11 você puder depois ler. Quando Marta, quando Jesus chega e Marta soube que Jesus estava lá, Marta foi correndo lá e falou: Jesus, se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Jesus, você ficou na minha casa, eu não dei tanto valor. Agora estou entendendo qual é o valor da sua presença na minha casa. Você está entendendo isso? É, qual é o valor de eu estar em comunhão, em unidade contigo? Em crescimento. E ela chegou de maneira o quê? Questionando. Jesus, se o senhor tivesse aqui, não teria acontecido, Jesus. Por que o senhor não veio de novo? Porque ele me dá de ser irmão da outra vez e agora o senhor não estava presente? É verdade. É verdade. <laughs> isso é uma atitude de quem não está aos pés. Isso é uma atitude de quem só questiona, de é quem só reclama. Por isso que eu te perguntei, se você tem visto o efeito das pessoas que têm andado em unidade com Jesus e o efeito disso para a vida de outra pessoa porque tem um efeito muito grande sim, sim. a pessoa ela passa a ser uma, uma antes e outra depois quando ela vive em unidade quando ela entende o poder da unidade porque aquilo Se que é colocar derram... no lugar do outro né isso é porque aquilo que é derramar na vida dela ela tem uma alegria e prazer de derramar na vida do seu próximo verdade E quando Marta ela não parou para receber questionou mas aí chama Maria e Maria faz o quê? Maria faz a mesma pergunta mas de maneira diferente. Quando, eu deixo para falar que Maria chegou e se prostrou diante, diante de Jesus. Ah, Senhor! Se, se o Senhor estivesse aqui, aqui meu, irmão. meu irmão não teria morrido, mas seja conforme a Tua, tua vontade. vontade. Irmãos, a, maneira, a abordagem foi diferente, porque é uma pessoa que já tinha sido tinha, tinha recebido de Jesus, Sim. uma pessoa que já tinha um coração quebrantado, quando nós vivemos em unidade, nós temos um coração quebrantado, nós temos um coração de fé, nós temos um coração cheio da presença de Deus que andamos em unidade. unidade. E o interessante é quando Maria vai, vai, todos que estavam na casa foram atrás de Maria. Maria não era só assim com Jesus, não. Maria tinha um prazer de andar em unidade, unidade com todos. Será que você tem andado sozinho? Será que no seu dia a dia você só está sozinho? Será que o seu núcleo de amizade são só? Facebook, YouTube, é, Instagram? Exatamente. Será que a maior rede de amigos que você tem é o que está registrado lá? A quantidade de amigos? Ei, são só seguidores. Exatamente. Pessoas que só querem aquilo que você ofereça. Comece a oferecer coisas muitas que não vezes vezes não é a verdade que você Isso. vive no seu dia a dia, né? Comece a oferecer aquilo que não é verdade da sua vida para poder ver se eles vão te seguir. Exatamente, exatamente. Como eles vão se afastar? Agora o verdadeiro amigo quer da maneira que você estiver. Mas o importante é que você esteja de coração quebrantado. E quando Maria, Marta chega, o, o, o Maria chega, o coração de Jesus é quebrantado. Quebrantado. Então, ele você se quer comode. quebrantar o coração de Jesus? Tem um coração voltado para Ele. Ande em unidade com Ele. Ande em comunhão plena com Ele. Para você viver e experimentar tudo aquilo que você tem reservado para a sua vida. Ah, pastor, então quando eu andar em unidade, eu não vou ter problema? É zero problema, zero dificuldade? Não, cabeção. Cinco minutos. A, a, a mesma dor que Marta sentiu, é a mesma dor que Maria sentiu. É verdade, é verdade. Não é verdade. quer dizer assim, ó, eu tenho garantir, então se eu estiver aos pés de Jesus, tem garantir que nada vai acontecer. Não, vai acontecer. A diferença vai ser a forma que você vai enfrentar os seus problemas. É verdade, é verdade. A diferença vai ser a forma que você vai encarar as dificuldades. A diferença vai ser a forma que você vai lidar com a situação. E quando você não está em unidade, você reclama, você questiona, você murmura. Mas quando você está em unidade, você se prostra, adora e reconhece que Deus está no controle de, de todas as vida. coisas. Exatamente. E você faz uma coisa maior, você atrai a bênção de Deus para a sua vida. Porque Jesus chega onde puseram Lázaro, Jesus falou, eu fui lá, chegou até o túmulo de Lázaro, Jesus chorou, e Jesus falou: tira a pedra. Porque, queridos, quando nós chegamos até Jesus, algo novo acontece. Verdade. Temos a oportunidade, aí vivemos em fé, de tirar a pedra. Exatamente. Você, tanto é que você reconhece, quem sabe até Maria falou: pode tirar, pode tirar, porque ele, eu, eu conheço ele, eu sei quem ele é, tem relacionamento com ele. E quando você tem um relacionamento de proximidade, de profundidade com Jesus, você não tem dúvida, mas você é movimentado pela fé. Amém. E tirar a pedra e Lázaro veio, porque o milagre é certeiro quando nós andamos em unidade com Deus. Porque o Deus tinha um propósito, não é? Deus tem um propósito. Não Precisava Deus ir até ela. Jesus ia até lá, naquele dia o que ela queria, Isso. né? É o propósito de Deus. E você, quando está em unidade com Cristo, você entende o propósito. O entende propósito o processo dele. de você viver debaixo da bênção de Deus na sua vida. Verdade. Então, queridos, ó, foi top demais hoje. Que bênção, Francisco, que bênção. Glória a Deus. Tem mais mensagem aí, Tem, Tem uma, glória. Mensagem importante. uma mensagem. Tem uma mensagem importante. Vamos lá. Acho que Lívia deu uma ofereceu assim, uma opção de pix aí para todo mundo para poder. <laughs> Não, foi a Lívia Ajuda que. Ajuda o Eduardo um, um, um lá. Parecer. Ó. Foi a Lívia que deu a um parecer aqui agora. Ah. Viver o um pequeno grupo é fazer o, é fazer o que Jesus fez. Ele cuidou de 12 amigos. Isso aí. Ensinou na prática como viver a vontade de Deus. O pequeno grupo nos aproxima, pois mostra que somos comuns temos dias bons e outros, bem, é, e outros nem tanto choramos nos preocupamos não fingimos que somos algo admitimos que temos fraqueza é, e somos fortalecidos na oração um com o outro na palavra é, na palavra compartilhada amo o nosso GC Aleluia Amém. Glória a Deus Eita, glória. glória a também, Lívia ó. Essa esposa ó. Linda demais, gente É Sabedoria demais É benção né? demais na nossa É benção vida. demais Querido, ande em unidade Ande você unidade Você chama ela de quê? Lívia? Amor da minha vida, ah, amor, da minha vida. Ah, amor da minha vida Pastora Lívia, viu? <laughs> Depois você se acerta com ela <risos> <risos> Amém, queridos Amém. Que Deus abençoe Ande em unidade Amém. Jesus Amém. já teve relacionamento Você também precisa se relacionar e não é religião, que nós estamos falando aqui de religião, estamos falando de estar ligado com Jesus ter a sua vida orientada e direcionada por Deus e você andar junto com, com o próximo, andar junto com quem está com você. Ah, mas é todo mundo diferente que eu... isso aí mesmo, essa ideia é diferente. Que os diferentes se completam, é os diferentes geram vida, os diferentes frutificam, os diferentes eles avançam, os diferentes eles vivem em coisas maiores, Amém. porque não é só uma coisa. Eles vivem daquilo que Deus reservou para a sua vida. Então, então venha estar conosco nos nossos GC. Araçatiba, Ponta Negra, Cordeirinho, Parque Nance. Parque Nance sim, Parque Nance sim. E sento, na irmã Josila, ó, benção. E o GC Online. Ai, Lívia, Amém, tá vendo? Rapaz, não esquece, aí. Lívia. Amém, queridos. Que, Amém. Que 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 Deus prazer, abençoe. Francisco, que benção. Foi muito bom. E benço demais. Depois vamos trazer outros líderes de GC também, para poder estar tá, também contando as suas experiências. E que bom que você também está aí com a gente. Que Deus abençoe sua vida, o seu Amém. coração. E esse é o, é o objetivo do programa: Somos um. É mostrar unidade, mostrar como podemos conviver e viver em unidade. E o que, que a unidade vai gerar? Gerando em nosso meio e a unidade vai gerando coisas lindas e maravilhosas, como hoje nós estamos aqui falando do GC e que Deus possa abençoar cada vida, cada coração. Pode fazer suas considerações finais, mandar o seu Eu que aí. quero agradecer, né? Estar aqui com o senhor nessa noite, é um proveitoso, também de crescimento, que a gente aprende Isso aqui, aí. né? Traz a unidade nossa, né? No nosso corpo, né? E saber que somos um. um. Até que sejamos Até um, que né? Sejamos um. E eu queria que, pastor, que o senhor falasse aí o endereço da nossa igreja. Amém. Então vou falar. É opa. Opa. <laughs> Somos do SEI Maricá, Centro Evangelístico Internacional de Maricá, na rua Dilson Antônio Legentil, número um. Flamengo Maricá. Como é o nome do bairro, pastor? Flamengo é só por uma casa só, porque ah, é outro, é só o nome, nome que do bairro. Ah, botaram... o nome do bairro é Flamengo, né, pastor? Isso, botaram, é por causa dos Flamingos, é por causa dos Flamingos, é por causa disso. <laughs> Flamengo Maricá, e ali no antigo Paladon, mas ali na rua ao lado do posto Oceanos, próximo aqui do Senda Estamos Rodoviária. Estamos juntos de braços abertos para te que, receber lá. E que Deus abençoe seu coração, sua vida, que alegria estarmos juntos, que Deus possa abençoar. Terça-feira que vem, estaremos mais um podcast, Somos Um, e que Deus... Deus abençoe seu coração, sua vida, em nome de Jesus. Pode um Beijo para... no coração de todos. E o nosso GC está aí, de braços abertos, para receber cada um de vocês. Amém. Sejam bem-vindos. Amém. Em nome de Jesus. Valeu. Vou orar por você nesse momento, Pai, em nome de Jesus. Obrigado. Amém, Senhor. Jesus. Obrigado porque andamos em comunhão e unidade. Sim, Deus. E essa unidade, ó, Pai, vem se espalhar em corações é e verdade, pai. Que ninguém se sinta só, mas que possa ser um em ti. E viver em na unidade da tua presença, assim, te louvamos. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Deus Glória abençoe, fique na paz. Abração, William. Deus abençoe sua vida, amor. Beijo, cuide e restauração do seu. Estou chegando em casa aí e que Deus possa abençoar nossa vida. Porque Amém. somos um até que sejamos um. Deus em abençoe Cristo. em nome de Jesus. Você viu na TV Ondas de Maricá, o podcast Somos Um. Apresentação, Pastor Eduardo Marchon e Lívia Angel. Realização, Igreja Sei Maricá, Rio de Janeiro.